meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é um top 5 de favoritos de produtinhos da Avon. Se você gostar muito da marca Avon, hoje eu vou mostrar 5 produtos que eu gosto bastante da marca, que eu já testei e que gostei do resultado de algumas características do produto. Então, se você quer saber o que é que eu gostei, continue assistindo o vídeo, mas também peço que você clique no joinha para me ajudar na divulgação desse vídeo e no crescimento do canal também. Se você é novo ou nova por aqui, se inscreve agora mesmo e não deixa de clicar no sininho que tem ao lado do botão inscrever-se, porque assim você está dizendo ao YouTube que você quer receber todas as notificações dos vídeos aqui do canal, ok? Me segue também nas redes sociais, principalmente no Instagram. Vão estar linkadas aqui na tela e aqui no box de informação também. Então, vem comigo. Não vou começar por ordem de favoritismo, tá? Vai ser aleatório mesmo. O primeiro produto que eu tenho pra mostrar pra vocês é esse creme depilatório aqui da Skin Soul Soft, Soft Smooth, que tem tanto para o corpo como para o rosto também, que é utilizado muito aqui na região do buço. Eu nunca utilizei esse, mas esse daqui eu uso bastante, consigo utilizar umas duas vezes. E eu uso praticamente só nas pernas. O cheiro dele não é tão bom assim, eu não curto muito, mas o resultado dele é muito eficaz, realmente ele tira os pelinhos. Uma coisa, se o seu pelo for muito grosso, eu acredito que ele não vai conseguir tirar, tá? Então já fica a dica aí pra você. O próximo é esse tônico facial de pepino e chá verde, isso mesmo. E diz aqui que ele deixa a sua pele, né, com aquela sensação, com aquela aparência mate, é indicado para todos os tipos de pele. E realmente ele deixa, assim, a aparência mate, eu gosto bastante, a minha pele fica bastante sequinha e assim, eu acho que esse é o meu segundo. E já está quase acabando, ó. Muito, muito bom e assim, tem promoções da Avon que vocês conseguem achar assim, ó, fácil, fácil esses produtos por um preço maravilhoso. Então, super indico. Próximo produto é esse daqui, o lápis para sobrancelhas castanha moreno da Avon. E tem um vídeo aqui no canal que eu mostro como eu preencho a minha sobrancelha, tá? E também tem um outro que eu mostro como eu desfaço os pelos crescidos. Mas o que mostro bastante esse lápis é como eu preencho a sobrancelha. Então vou deixar os dois linkados aqui no card pra vocês, na verdade aqui. E aí vocês conferem depois, ok? Eu gosto bastante, é bem pigmentado, fica bem legal nas minhas sobrancelhas. Eu não estou usando só ele aqui, tá? E assim, é muito, muito legal e eu uso muito. Agora temos aqui um delineador líquido preto da linha Color Trends da Avon. É, eu não vou dizer que é o melhor delineador possível do mundo, apesar que eu não uso tantos delineadores assim diferentes para dizer que esse daqui é melhor ou não. Mas assim, eu sei que tem melhores, com certeza. Porém, eu gosto bastante dele, deixa um efeito fosco. Ele não dura tanto, mas, gente, fica um delineado bem legal. Pronto, aqui, estou com ele hoje. Olha como é bastante preto. E já tá no finzinho e ainda continua bem preto, olha. Gosto muito. E assim, o preço dele é bem bacana, tendo promoção melhor ainda. Por último e não menos importante, tem aqui essa máscara Big Define. E gente, essa máscara daqui, ela é muito legal. O aplicador dela é bem grossinho e na ponta fina. Eu gosto bastante pra dar volume, tá? Ela é a prova d'água. Já tem resenha dela aqui no canal pra vocês, é só conferir, deixo um linkado também aqui no card. E uma coisa a ressaltar é que a embalagem dela agora está diferente, está escrito, acho que é Mark, né, que é a nova linha da Avon. Enfim, alguns produtos da Avon estão com esse nome agora, então ela também vai estar assim, acho que ela está toda branca, mas dá pra você ver pelo nome Big Define, é o mesmo produto, certo? Pronto, meus amores, esses foram os 5 produtinhos da Avon que eu gosto bastante. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa seu like, como eu disse no começo do vídeo, se inscreve, me acompanha nas redes sociais e não deixa de comentar aqui o que você achou, se você já testou alguma coisa da Avon, se você quer testar, se já testou alguns dos produtos que eu utilizei ou que eu mostrei, na verdade, neste vídeo, tá? Um super cheiro pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!